Agora chegou aquela hora boa, né? Só Goiás que tem está chegando com mais trilhas e cachoeiras na bela Caiapônia. Um paraíso escondido na região sudeste do estado. A Patrícia Piazza e o André Lacerda pegaram a estrada e foram conhecer as riquezas naturais da cidade. Acompanha aí. Linda, rica e simpática. Caiapônia é tão privilegiada em recursos naturais que mereceu um segundo dia de exploração da nossa dupla de desbravadores, André Lacerda e Patrícia Piazza. No primeiro episódio, você viu que Caiapônia tem mais de 80 cachoeiras, 12 delas com quase 100 metros de altura. Não daria para ir em todas em apenas 2 ou 3 dias. Mas se prepare, é tanta água que pode até respingar em você aí no sofá. E o bom é que o caminho até o espetáculo já vale o ingresso. Vai, Patrícia. Não bastasse ser rica em recursos naturais, o homem deu uma forcinha para deixar tudo mais colorido e lindo por aqui. Do alto, um mar tingido de amarelo vibrante. De perto, a delicadeza do girassol. As pétalas têm cor de ouro ou do próprio astro-rei, a quem ela reverencia todos os dias. Milhares de girassóis, sem exagero, a perder no horizonte, enfeitam o trajeto para as cachoeiras Samambaia e Abóbora, a 35 quilômetros da cidade. Mas cada estrada reserva surpresas diferentes. Na que dá acesso à cachoeira Jalapa, o cerrado brota com delicadeza. Olha só essas flores, parecem pompons enfeitando o caminho até a queda d'água. Orlando é o nosso guia. Com a experiência de décadas na região, ele aponta cada passo para a gente conhecer a cachoeira, sem um tombo para estragar tudo. A água escura dá a impressão de um poço profundo, mas não é não. E como fica muito perto da cidade, para os moradores é só um pulinho. Mas hoje eles nem apareceram. Encontramos uma jalapa tranquila, só água e encanto. E depois dessa pequena escalada, nem deu pra suar, a gente já encontra essa maravilha aqui, olha só, é o toboágua, como foi batizada essa queda. E seu Orlando, o senhor foi um dos primeiros a descobrir esse local aqui como potencial turístico, né? É, exatamente. O amigo que me passou, ele trabalhava aqui próximo e sabia que eu trabalhava nesse ramo de turismo, fotografando e divulgando, ele me passou e eu vim aqui e verifiquei. E vi que realmente era muito bom, é um atrativo importantíssimo para nós de Caiapônia e toda a cidade de outros lugares que vem para cá. Por mim, ficaria por aqui mesmo o resto da semana. Mas temos que mostrar o máximo desse paraíso. O Orlando nos convida a conhecer a Cachoeira do Lajeado. O acesso é fácil, nada de trilha ou longas caminhadas. Um prêmio sem sacrifício algum. Ao chegar, nos deparamos com uma cortina de água de 20 metros de largura e 5 de altura. Perfeito para uma hidromassagem natural. O nome Lajeado vem de laje claro. Lajes de rocha dentro ou fora d'água. São uma marca da região de Caiapônia. E também explicam por que a água é tão limpinha. O rio corre apenas em contato com pedras e areia. Aqui no Lajeado, a água também é cristalina, mas tingida de um verde esmeralda. Essa é uma das cachoeiras mais visitadas pelos turistas aqui em Caiapônia. Se de baixo a vista já é linda, aqui de cima também não deixa a desejar. Olha só, a água corre tranquilamente aqui até chegar à queda. E também tem esses buracos, esses poços, onde a gente consegue, se quiser, inclusive, sentar, entrar num desses aqui e relaxar tranquilamente. O dia ensolarado e quente do sul de Goiás e essa água implorando por um mergulho. Claro, não seria eu a recusar o convite. Entrei de corpo e alma. Dá pra ver até os peixinhos passando.
como convém a uma região de cachoeiras, a água é geladinha. Não ia chorar se fosse morna. Mas é que água fria é perfeita para recarregar as energias. Afinal, temos chão e muita água pela frente. Precisamos andar mais 12 quilômetros para conhecer outra cachoeira. Estrada de chão, claro. No caminho, encontramos com um rio de água limpa cruzando a pista de terra. Essa família interrompeu a viagem para aproveitar. Como desprezar um presente desses no meio da estrada? Era o prenúncio de um novo espetáculo. A gente desce um pouquinho e dá de cara com este cenário. Na cachoeira de Santa Helena, nada de precipícios e massas d'água caindo de alturas gigantescas. A água cai sem estardalhaço. É singela e linda, como uma mulher brejeira, segundo o poeta. Eu sempre comparo as mulheres com as cachoeiras e com as borboletas. Vocês podem observar que cada mulher, cada borboleta e cada cachoeira tem a sua beleza. E nenhuma copia da outra. E quando a gente fala que essa é uma região rica, que tem água em abundância, eu tô falando disso aqui, olha só. Ali atrás está a nossa estrela, a cachoeira de Santa Helena. E a poucos metros, a gente encontra o que seria um simples ribeirão, mas que acaba proporcionando pra gente um espetáculo da natureza. E o melhor, a água, olha só, ela nem é gelada, tá morninha. A sequência de feitiço e beleza não acaba. Um cadinho mais para cima e encontramos o piscinão. Merece o nome no aumentativo. Um poço grande e acolhedor. A recepção é de um barulhento casal de araras. Na verdade, acho que atrapalhamos o lanche delas no pé de buriti. Com licença, donas araras, é que precisamos continuar o registro de outras maravilhas por aqui. Não só da água que desce. Olha só esse pé de marmelada selvagem, bem na beirada, carregado e bonito. Outro ponto bastante visitado em Caiapônia é a Gruta da Água Santa. Ela fica a menos de 30 quilômetros do centro da cidade. Está escondida em uma serra. A caverna tem um grande salão e abriga uma fonte de água cristalina. Há quem diga que essa água tem poderes medicinais. Do chão, no meio a pedras e da areia, brotam florzinhas vermelhas. Nem o Orlando, com toda a sua experiência, sabe o nome delas. Vimos ainda as marcas do que parece ser a pata de um animal selvagem. Bicho grande, pelo jeito. Onças e antas costumam procurar água e comida por aqui. Um pouco à frente, um fenômeno bem mais intrigante. E depois de algum tempo frequentando aqui a região da Cachoeira de Santa Helena, alguns moradores perceberam uma diferença na temperatura da água. É que aqui, olha só, tem um encontro de dois rios que desaguam na cachoeira. Desse lado, a água seria mais fria. Eu passei por ali, percebi uma água gelada. E desse lado de cá, onde eu tô, uma água mais morninha. Claro que eu vim conferir, né? Atravessei aqui pela água gelada e nesse ponto a gente já percebe a diferença pelos pés aqui. Eu tô de tênis, mas a gente consegue ver essa temperatura. A água realmente, ela quebra aquele gelo. Não é que é morna, mas é bem menos fria. Que linda, né? A tarde começa a cair. O bando de periquitinhos fazem a última revoada em busca de um pouso sossegado. E o tamanduá bandeira come, sem pressa, nem aí para nossa presença. Só vai embora calmamente quando termina seu banquete de formigas. É hora de nos recolher também. É nossa despedida de Caiapônia. O governo de Goiás investe em Caiapônia para manter o gigante adormecido e acordar a região para o turismo. Não é razoável que o paraíso seja acessível apenas aos poucos vizinhos em volta, que o motor da economia seja movido apenas a gado e lavouras. Milhares de pessoas
podem desfrutar dessas maravilhas, deixar emprego e renda, espalhar o que viram pelo mundo. Caiapônia precisa ser exibida. Um tiquinho só mais adiante, ainda tem Piranhas, outro município repleto de riquezas naturais e pouco conhecidas. É o que você vai ver no próximo episódio de Só Goiás Que Tem, aqui no Balanço Geral. Se nós, goianos, a gente não conhece nosso estado de Goiás, imagina quem veio para cá, quem veio de outros estados para cá. Tem muita coisa que a gente precisa descobrir e é isso que a gente está fazendo, né? Mostrando para você toda quinta-feira aqui no quadro Só Goiás Que Tem.